E galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Estamos aqui com a nossa cidade sem nome, né? A cidade que está crescendo, se desenvolvendo, com uma renda positiva, pessoas felizes. Eu estou bem feliz mesmo com o desenvolvimento da nossa cidade. Aí, olha que legal, cara. Ai, que delícia. Demorou, tem uma casinha vermelha. Bom, vamos dar um gás no tempo, porque eu acho que eu particularmente estou bem populado, tô bem arrumado. Olha algumas dicas, né? Tem umas dicas meio suicidas, tipo, meu, taca a residência nessa porra aí. Vocês estão malucos, eu tô indo com calma, velho. A gente tá caprichando aqui, eu não vou me afobar, entendeu? Eu acho que a gente tá indo devagarzinho, mas a cidade tá crescendo num ritmo bem bacana. Tem uma demanda industrial alta, então eu preciso colocar mais indústrias, mas eu não tenho muito espaço pra indústria, isso é uma bosta. Eu vou provavelmente garantir toda essa costa aqui pra indústrias, né? Vamos falando nisso, vamos já começar a fazer o planejamento de estradas aqui. Eu acho que é bem importante a gente já fazer mais ou menos essa etapa. Vamos ver, ó, por aqui acho que tá irado. Puxa uma estradinha pra cá. Deixa eu puxar outra pra onde? Pera aí, pega aqui na pontinha, ali tá a marcação, aqui tá outra marcação, ok. Aqui era uma das marcações, beleza. O negócio vai dando umas guias bem legais de construção, né? Isso aqui, a meta de construir aqui é tudo zona industrial, certo? Agora, a parte residencial e comercial, eu preciso também dar uma crescida pra cá. Isso aqui vai ter que destruir, então deixa eu subir um pouquinho isso. Essa rua. Passar pra cá. Isso aqui é só a etapa do planejamento ainda, né, galera? Ué, por que esse cara ficou bravo? Será que eu... Não entendi, esse cara ficou triste. Não sei. Beleza. Vamos ver, a renda tá boa ainda, então eu não preciso me preocupar tanto com essa etapa. Deixa eu puxar pra cá minhas ruinhas. Pra cá. Vai ser um quarteirãozinho aqui. O que a gente vai construir aqui, eu ainda não sei. Mas tudo bem. Corto aqui, deixa eu ver onde eu posso cortar pra não perder aquele espaço ali. Beleza. Ok. Temos uma área bem aproveitada de residências pra cá. Aqui mais pro centro, na verdade eu queria colocar uma área de residências mais densas. Deixa eu ver como é que estão minhas metas aqui. Eu preciso bater 3.800 pessoas. Vamos suprir a densidade... Pera aí. Primeiro de tudo, deixa eu ver como é que tá a produção de energia. Eu tô produzindo... Porra, menos do que... Aliás, eu tô produzindo na risca, né? Preciso melhorar a produção de energia. A questão da água, tratamento de esgoto tá baixo também. Então eu preciso aumentar o orçamento dessas coisas. Então energia, por exemplo, vamos já bater 150%. E a questão da água a gente vai bater 100% agora, pra ter o máximo de qualidade nos serviços, certo? Bombeiros, eu tô gastando uma fortuna com bombeiros, mas é que eu acho que o problema de incêndios tá embaçado. Caraca, mano. Os bombeiros não estão cobrindo essa área aqui, ó, que merda. Eu vou precisar colocar mais um corpo de bombeiros por aqui, né? Beleza, educação, como é que tá? Educação tá uma bosta. Preciso dar um jeito de melhorar também a educação. Cara, eu não vou crescer a cidade ainda, sério. Até eu ter uma estrutura bem bacana pra essa galera que tá aqui, né? Vamos começar com mais uma estação do corpo de bombeiros por aqui. Eu preciso colocar transporte público também. Cara, deixa eu ver se dá, financeiramente falando, beleza. Talvez eu diminua o orçamento deles, porque afinal de contas eu tenho 3 corpos de bombeiros. Não tem necessidade disso, né? Deixa eu abaixar um pouco o orçamento deles. 125. Deixa eu baixar pra 100. Beleza. Vamos ver outras questões, então. Questão do lixo tá ok. Questão... Puta, mas tá já lotando um aterro, né? Qualquer coisa eu meto um segundo aterro sanitário ali. Vamos ver. Saúde das pessoas está ótima, com apenas um hospital. As pessoas estão dando conta de se curar e eu vou crescer ao redor do hospital, então beleza. Nível ok, deixa eu ver. Vento, tá uma região ali boa. Olha, eu posso colocar usinas, né, eólicas, mas tudo bem. Eita porra, olha o trânsito aqui, galera. Caraca, eu preciso resolver esse problema do trânsito, mano. Olha que caos. Eita, eu preciso seriamente resolver isso aqui, mano. Só tem uma entrada pra zona industrial, eu vou puxar mais. Beleza, o que mais temos aqui? Questão da poluição, obviamente que a área industrial é bem pesada no que se diz respeito à poluição, certo? A água aqui também tá toda cagada. Literalmente cagada. Beleza, e criminalidade? Criminalidade tá ok, uma delegacia tá cobrindo tudo. Bom, beleza, vamos resolver o problema do trânsito então. Construindo estradinhas para cá. Eu tenho esse... Puta, deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui. É, eu sei que tá feio, galera, mas não tenho muita opção nessa altura do campeonato aqui, não. Deixa eu passar pra cá, ó. Aí o trânsito dá uma amenizada aqui, eu acho, eu espero. Vamos ver, deixa eu dar uma acelerada no tempo e vamos conferir a situação do trânsito. É, melhorou um pouco, né, mas não muito, não. Será que eu consigo construir estradas melhores, né, no caso, tipo, uma estrada maior, mais ampla? Tipo essa? Não consigo, velho. Ela é muito ampla. Ela é ampla demais, né? Vamos pensar, gente. Vamos pensar. Pelo menos eu dei opção pras pessoas já, né? Se a galera pegar o caminho novo, fica ok. Ah, pera. Eu acho que eu consigo, com a estradinha simples mesmo, ó, puxar pra cá, assim, ó. Caraca, isso aqui virou um labirinto, velho. Deixa eu dar um gás. Vamos ver a situação do trânsito aqui, como é que tá. O orçamento da cidade tá bacana. Ou não. Eu acabei de ganhar uma construção nova pra questão da saúde, mas a saúde na cidade tá boa. A economia tá estável, vamos ver. Eu estou gastando aí 5.900 e estou ganhando 8.000. Beleza, tá tranquilo. Eu posso colocar um sistema de transporte pras pessoas também, né? Centralizado aqui, né? Que cidade maravilhosa. Até parece que estou sonhando acordado. Pois é, jovens. Estão demandando pessoas mais bem instruídas, né? Ou seja, as pessoas querem uma faculdade. Essa é a parada. Mas não tem como investir em faculdade, gente. Pelo menos não agora. Eu preciso realmente agora fazer um sistema de transporte. Eu preciso colocar o negócio do busão aqui, mano. O negócio do busão é grande pra cacete e produz barulho. Então a parada é que eu vou ter que fazer ele mais recluso. Tipo, meio que na área industrial, assim. Acho que é uma boa. Porque aí leva as pessoas pro trabalho, né? Faz sentido, não faz? Na minha cabeça faz bastante sentido isso. Fazer por aqui, assim, ó. Beleza. Vamos ver o que vai acontecer, certo? Tem agora uma estação de ônibus. Pode trazer turismo também. Beleza. Eu preciso colocar pontos de ônibus, né? Ah, eu preciso colocar as linhas. Tá, beleza. Então vamos criar uma linha aqui. Opa, tem que fazer todo o trajeto. É sério isso? Tá, deixa eu passar essa linha pra cá. Beleza. Ó, já atendi uma parte da demanda das pessoas aqui, né? Não, tá certo. Puta, olha, não pode... Eu só cliquei errado, os caras já queriam me matar já, mano. Vamos tentar pegar a cidade inteira, né? Puta, que da hora isso aqui, velho. Isso é bem legal mesmo, assim. Beleza, acabou. Pode parar, eu quero parar agora. Tá, era só pra realmente aprender como é que funciona isso aqui. Deixa eu colocar mais linhas. Tem pessoas que estão abandonando as residências ali em cima. Vou colocar pra cá, assim, ó. Pá, beleza. Cobrir pra essa região também. Beleza, galera, ó, questão de transporte eu acho que tá ok, né? Eu não tenho nem dinheiro mais pra investir em transporte. Inclusive é bem caro manter o transporte público da cidade, né? Puta que pariu, puta que pariu. Caraca, 720 dólares por semana, velho. Meu Deus, que caro, brother. Mas eu acredito que as pessoas estão melhor agora. Deixa eu ver a estrutura de água. Não tem água nesses bairros aqui, eu preciso aumentar. Mais ou menos pra cá, assim. Energia eu creio que tem. Normalmente tem, quando é a situação. Tem, só não tinha água mesmo. Mas eu já resolvi, hein, galera. Não tem que reclamar mais, não. Deixa eu subir encanamentos pra cá também. Beleza, e o encanamento central aqui, ok. Tá dando água? Tá. Tem uma casa abandonada por aqui, deixa eu destruir ela. Fecha isso aqui, rapaz. Destrói essa casa aqui. Beleza. Vamos dar um gás no tempo e ver a situação financeira da cidade, como é que fica, se ela se estabiliza ou não. Eu não tô afim de aumentar impostos, eu quero, na verdade, colocar mais gente pra morar aqui. Eu acho que a estrutura eu tenho pra colocar mais gente pra morar aqui, certo? Tenho demanda industrial e comercial. É, tem mais ou menos estrutura pra colocar mais gente. Mas vamos colocar mais residência pra cá. Pra cá. E pra cá. Vamos colocar mais indústrias. Crescer aqui, aqui. E aqui. Perdeu a carteira? Achei uma carteira de couro preta. Se for sua, mãe de uma MP. É muito da hora o Twitter da galera, né? Vamos deixar a cidade crescer e vamos ver se eu vou ter estrutura pra isso. Uma linha de transporte público ainda não foi conectada. Ah, saquei. Pera aí, então. Essa é a linha. Cadê a linha? Aqui. E eu tenho que conectar ela onde? Não! Não era isso que eu queria não, caralho. Ué, isso aqui. Não! Eu brincando com o humor das pessoas. Tem várias linhas que não estão conectadas. Eu não tô entendendo por quê. Ah, será que eu preciso, tipo, ligar uma linha na outra? Tipo assim, assim, ó. Não, ó, só fez mais linhas sem conexões. Concluir linha. Deixa eu ver essa aqui, se eu posso concluir. Eu quero concluir ela, ó. Essa aqui eu tô aumentando agora, né? É. Concluir linha. Ah, ok, beleza. Eu tenho que clicar em duas linhas e finalizar elas. Então que nem nessa aqui eu tenho que clicar e tenho que clicar tipo aqui. Será que não dá? Não. Tem uma linha sem fim aqui, ó. E ela eu faço o quê? Aí aqui. Concluir linha. Beleza, ó. Toda a linha conectada aqui. Tem umas regiões ainda que não tem busão, mas é a vida, né? Eletricidade ainda... Ih, não tô dando mais conta, não. Minha usina não está dando conta. Qual usina que eu tenho aqui? Eu tenho a usina de carvão. Ela está aonde? Ela deve estar por aqui na área industrial, né? Cadê ela? Teve um incêndio ali. Aparentemente os bombeiros não estão dando conta. Pera aí. Porra, eu coloquei um corpo de bombeiros aqui. Por que essa galera aqui tá nesse estado? Caraca, velho. Tá alto o risco. A eficiência deles é boa, mas o risco de incêndio tá alto. Tá, eu preciso então implantar aquelas políticas de bairro, né? Então vamos zonear um bairro por aqui. O industrial, principalmente. Deixa eu pegar toda essa área. E aí eu vou pegar toda essa área aqui. Vou chamar de zona industrial e vou colocar algum sistema de incêndio pra eles aqui, né? Algum método de sprinkler, sei lá. Porque é isso aqui que tá me ferrando, mano. Então, beleza. Agora eu clico nele, em Monte Castanha, e coloco uma política de... distribuição de detectores de fumaça. É caro, né? Custa 5 por estrutura. Aí, ó. Mas eu acho que realmente vai ajudar aqui a situação dos bombeiros. Uma política pública bacana, né? Avança o tempo, vamos ver o que vai acontecer, jovens. O que mais a gente precisa fazer, então? A chave está embaixo, tá? Nossa senhora, as pessoas confiam uma nas outras. A cidade é muito segura, né, mano? A economia estável cria isso, né? Pessoas de confiança. Tá uma demanda residencial alta, então eu vou crescer mais residências pra cá, pra cá, pra cá, pra cá e pra cá. E aí, vai vir o problema da eletricidade com certeza, né? Tipo, bem com certeza, assim. Aí eu vou precisar colocar um impulso aqui. Que é isso aqui, ó? Eu tenho turbina eólica avançada. Custa 12.200 de manutenção. Ela fica na água, é isso? Vamos ver. Ela fica na água, velho. Isso é bem bacana mesmo. Porque eu posso oficialmente colocar ela aqui. Olha aí, ó. E ela já conecta com as outras. Mano, isso é muito foda. Sério. Dá pra investir em duas. Energia sustentável, mano. Caralho, essa usina é muito da hora, velho. A produção dela, obviamente, deve ser menor, mas, mano, tá valendo muito. Demorou, então. Questão da energia agora. Agora eu tô tranquilão de energia, dá pra crescer pra caramba. A questão da água tá ok também. Talvez colocar mais uma caixa d'água por aqui fosse algo positivo. Deixa eu ver. Se consigo colocar mais uma caixa d'água aqui sem ela encher o saco por causa do barulho. Ou por aqui, assim, ó, na área industrial, né? Tipo aqui, assim, ó. Play. Beleza. Porra, mano, que show, hein? A questão da educação, as pessoas estão pedindo mais educação, né? Essa é uma parada, mas eu ainda não posso construir a universidade, então foda-se. Transporte, a galera tá ok. A questão do dinheiro ainda tá complicada, né, velho? Eu tô estabilizando, mas com menos dinheiro do que eu deveria. Mas eu acho que as pessoas, por exemplo, não tem motivo pra reclamar. A cidade tá fluindo bem, jovens. A cidade tá fluindo bem mesmo, assim. Deixa eu destruir isso aqui. Abrir loteamento, né? A região está toda pronta, existe uma demanda comercial, residencial e industrial. Vamos colocar uns comércios pela cidade. O comércio também é sempre bom de ter. Mais aqui para manter o silêncio, mais aqui. Eu acho que tá bom, né? Talvez algo aqui em cima, não sei. Vai pegar essa... Ih, rapaz, olha ali, ó. Problema com incêndio ali. Tá. Por que que não chegou nessa área aqui, ó? Temos problemas de incêndio. Mano, eu coloquei política de incêndio ali, cara. Que merda. Tem que aumentar o orçamento dos caras, velho. Puta, que bosta, mano. Eu não queria fazer isso. Não tem que aumentar, mano. Não tem o que fazer. Valeu, bombeiro. Hashtag valeu, bombeiros. Tem muito o que fazer, mano. O bagulho tá pegando fogo. Eu preciso... Mano, é meu maior problema. Agora é com... Ah, mas olha, ó. Não, não tá muito bom ainda, não. Eu preciso dar um jeito realmente de resolver essa situação daqui, velho. Aqui é muito incêndio, mano. Eu não faço ideia do que eu posso fazer pra resolver o problema de incêndio daqui. Tem emprego disponível. Mano, tá linda a cidade, né, molecada? O bagulho tá fluindo muito bem, mano. Eu posso oficialmente crescer a zona industrial pra cá. Eu tenho energia suficiente pra isso. Aliás, bastante energia. Energia não é um problema tão cedo na minha cidade. Cara, olha que louco. As pessoas vivem em paz, em harmonia. Todo mundo muito feliz mesmo. Só a questão do incêndio que tá me preocupando um pouco aqui. Mas fora isso, ó, saúde as pessoas estão bem, educação as pessoas estão bem. É, molecada, o bagulho tá louco, né, tio? O bagulho tá louco. Será que é por causa da poluição que tá dando essa merda? Sei lá, que é isso aqui? As pessoas estão precisando do quê? De funcionar, não, tá operando já. Mano, ô, sem maldade, desculpa aí, mas o bagulho tá louco, né? Vocês estão vendo aqui que eu sou um prefeito foda demais. Tem ajuda do conselheiro, pau na bunda, eu não quero ajuda de conselheiro porra nenhuma. Vamos tentar só resolver, então, com políticas públicas, né? Com políticas, a questão do incêndio aqui em cima. Porque é um bagulho que tá me dando dor de cabeça, esse bagulho do incêndio. Será que, mano, eu aumentei o orçamento, eu dei uma boa resolvida, né? Mas vamos lá, vamos fazer aqui uma região, aqui um bairro. Deixa eu pegar daqui até aqui, assim, ó. Tem que cuidar das pessoas, né, mano? A gente não pode deixar as pessoas morrendo queimadas, perdendo suas coisas e tal, né? Então a gente fecha aqui. Clique em Monteiro Escocês e coloca a política de banimento do cigarro e de distribuição de detectores de fumaça, ok. Que é uso recreativo. Olha só, velho, dá pra permitir o uso de drogas aqui. Caraca, velho, que foda, uso recreativo. Eu vou colocar uso recreativo aqui, mano. Esse bairro aqui a gente vai colocar 3 políticas nele e vamos ver o que acontece. Uso recreativo de drogas, mano, é praticamente a liberação da maconha. Eu sou completamente a favor de liberação do uso da maconha. E é bom que isso... Caraca, com isso aí a gente pode fortalecer alguns bairros, né, mano? Porra, que ideia boa, mano. Eu não sabia que tinha essa política, não. E aumenta a renda, velho, que absurdo. Que cidade maravilhosa. Eita porra, leque. As pessoas aqui estão demandando trabalhadores insuficientes. Ou seja, eu preciso crescer a minha população. Essa é a real. Deixa eu ver se eu consigo zonear mais casas por aqui. Vamos lá. A galera vai ter que dar uma segurada aí, porque não tô vendo muita possibilidade, não. Talvez aqui eu consiga colocar mais residências. Deixa eu ver se a questão da água tá ok pra esse pessoal, tá? Não, não tá, não. Tenho que colocar encanamento aqui. Ok. Aqui em cima a água tá ok. Eletricidade provavelmente também, porque tá tudo linkado. A parada agora é começar a planejar ruas pra crescer mais ainda a cidade, né? Como é que eu posso colocar residência de média da cidade? 5.500. 5.500 é praticamente a minha grande meta agora, né? Pra eu poder realmente desenvolver a cidade, tá? Se eu puxar uma rua aqui, eu destruo casas. Eu vou ter que destruir, meus pêsames. Não tem como crescer a cidade sem... Ó as pessoas, velho, na praça, que legal. Caraca, que foda. Tá, pra crescer a cidade eu vou ter que destruir algumas... Ah, não, eu posso crescer pra cá, ó. Beleza. Só tirar um pouquinho do zoneamento, ok. Posso puxar pra cá? Posso. É a parada aqui, galera, que eu vou ter que destruir... Nossa, as pessoas reclamam, mano. Eu vou ter que destruir uma casa, velho. Esse cara vai ficar bem triste mesmo, assim. Foi expulso. Ele foi praticamente expulso da minha cidade. Mas eu tenho que planejar melhor antes de deixar as pessoas construírem casas aqui, sério. Aqui eu quero crescer também, mano. Pelo menos até aqui, assim, ó. Deixei mais pessoas sem lar. Cara, é muito cruel fazer isso, né? Mas, mano, vocês entendem que é uma questão de desenvolvimento, né? Nossa, essas ruas tortas do caralho. Nossa, as pessoas estão ficando bravas, mano, que eu tô crescendo na cidade. Meus pêsames, amigo. Existe uma demanda residencial, velho. Não tem essa de não querer crescer. Essa é a parada. Agora eu tenho que puxar encanamento pra cá. Pra cá, sim, e pra cá. Beleza. A água daqui a pouco chega ali. E aí eu tenho que ficar de olho, porque provavelmente aqui eu vou ter algum tipo de problema. Tipo, sei lá, eu vou ter problemas, eu sei que eu vou ter. Existe uma demanda comercial muito alta de novo. Vamos tentar encaixar mais uma rua de comércios por aqui, ó. Tipo, aqui nessa ponta. Que é isso aqui? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Que é essa caveirinha aqui? Um cadáver está aguardando transporte. Puta que pariu, tá uma pessoa morta ali, gente. Pelo amor de Deus. Cadê o cemitério? Nossa, não, eu preciso de um cemitério, mano. Caraca. Cemitério no centro da cidade eu sou meio contra. Aqui tá bom. Pelo amor de Deus, mano. Serviço funerário pras pessoas. Que loucura, velho. Beleza. De resto tá tudo ok, certo? Vamos deixar as coisas se desenvolverem um pouco? Deixa eu ver a questão da água. Tá ok, mas não. Eu preciso passar um encanamento pra cá. Não dá pra passar, então eu preciso puxar um daqui e pra cá. Beleza. Tudo com água, tudo com energia. Vamos dar um gás na velocidade, ver se a economia fica estável. E terminar por aqui mais um vídeo. Olha, tem muitos cadáveres aguardando pra serem transportados, gente. É bom que o pessoal do cemitério aqui comece a trabalhar, porque... tá foda, tá foda, tem bastante cadáver. Ah, não, já saiu, já. Demorou. Que lindo, ó, aqui o cemitério da cidade, bem bonitinho. Tudo ok, galera, tudo ok na cidade. Orçamento estável, crescimento constante. Pois é, jovens, é o seguinte. Olha nossas usinas, nossa usina é muito legal, brother, puta merda. Tá, bom pessoal, então é por aqui que a gente vai terminando mais esse vídeo. A nossa cidade crescendo cada vez mais. Outro incêndio, viado. É, bom, é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado de mais um episódio. Eu conto com a dica de vocês sempre aí nos comentários. Eu sempre leio antes de jogar. Antes de eu jogar, eu abro o último vídeo, leio todos os comentários. Então, seria muito importante pra mim aí que vocês me deixassem as suas sugestões, beleza? Então é isso aí, eu queria agradecer mais uma vez o apoio de todos vocês, que essa série que está sendo um sucesso. Dizer que eu espero todos numa próxima. Um abraço do Patof, até lá e valeu!